Fala aí, beleza, pessoal? Mais um vídeo aí pro canal. A nossa máquina deu um defeito aqui, fazendo um barulho na bomba hidráulica. Vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho o barulho aqui, peraí. O barulho da máquina, ó. Oh, manda não acelera não. Tá vendo aí, ó? Manda desligar. O barulho é esse aí, ó. Aí o que eu fiz? Liguei para um amigo, que é o Betinho. Aí, Betinho, você falou que queria que falasse seu nome aí, ó. Betinho lá do Rio, lá. Trabalhar lá no Rio, manutenção hidráulica aí. Ele me deu a dica, ele falou, cara, isso aí é acoplamento que tá ruim. E aí eu fui, ele como sempre, fui lá na autorizada. Acoplamento R$ 8.538. Bacana pra vocês? Pra mim não é não. Pra ninguém né? O patrão não gosta, né? Aí eu tô vendo lá, até o Betinho mesmo tá vendo se consegue pra mim o acoplamento lá. Aí eu tô mostrando pra vocês aqui, ó, que nós já batemos água aqui, nós vamos tirar a bomba e eu vou fazer outro vídeo aí depois, mostrando pra você o que a gente tá trocando lá. Beleza? Segue o vídeo aí, obrigado. Se puder aí, deixa um like aí, se não puder também não deixa. Aquele abraço, valeu!